filha, eu vim te buscar. Olha lá, gente, não era ela que tinha falado que a mãe dela era rica e famosa? Sim, era ela mesma. Não, ela não é minha mãe, não. Ela é só uma empregada doméstica. Que bom, né, Rafaela? Senão você já sabe o que ia acontecer. Eu jamais estudaria com uma filha de empregada. É, eu sou só empregada mesmo. Vamos, Rafaela. Filha, o que foi aquilo na escola? Desculpa, mãe. É porque se eles descobrirem que eu sou filha de uma gari, eu nunca vou ter amigos. Tá bom, filha. Eu prometo que eu nunca mais vou te buscar na porta da escola, tá? Isso, mãe. Me espera na esquina. Vai logo, Giovana. Não faz nada direito. Tá vendo que eu tô com pressa? Desculpa, mãe. É que eu tava na... Cala a boca. Eu não quero saber de nada. Vamos! Meu amor, eu tava aqui escondidinha atrás da árvore. Acho que ninguém me viu, tá bom? Mãe, desculpa pelo que eu disse ontem. Não tem problema, filha. A mamãe faria de tudo pra ver a sua felicidade. Para com isso, mãe. Nenhum dinheiro compra o amor que você me dá. Agora você pode me buscar na escola sempre. Pessoal, nunca tenha vergonha da sua mãe e sempre dê valor ao que ela te dá.